Você e eu vamos juntas andar no livro do Pai Lucas Felipe. É uma gente da Andrade, que chama Pedra Andrade. Hoje eu estou na lista de boa reunião da 042, da nossa lista de 27 que está sendo na nossa Andrade. Pedra Tchê vai estar no bloco. Sabina Rita Yuri, e o Titeza, a mulher que vai escrever, a gente não conhece, o Arthur Castilho, a Arthur, o Arthur da Cidade de Benidorme, o Arthur Gomes Chagona. A comunidade é muito grande, o Arthur Chagona. É um caso grave, o Arthur Chagona. Ah, tudo bem.
Koľko? Dva? Učiteľnica príča. Učiteľnica vám príča. Najsvjetlija, može. E, sad treba malo držati. Tako, super.